vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Xinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Eu levo o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira Soura. Bora, meu. Então, rapaziada, Bocão GFM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Bora, né? Tamo na Rio Bahia, Poço Faizão. Tava ali fazendo sem parar ali pra nós se jogar. Fechou, minha turma? O Pai do Céu abençoa aí. Cada um que tá assistindo esse vídeo, já dá seu like, curte, compartilha. Tamo aí. Olha lá, ó, carregar lá no Bacaria, maçã. Deixa que nós aí do GBN, unidade 146 aí. Chuck Norris aí, né? Pega ali, mano. Aquela criança. Cadê a água? Mostra a água, geração. Quero mostrar a criança atrás do cowboy. chega na empresa. Chama lá o motorista lá, por favor. Ai, ai. Aí, ó. Irmãozão do homem aí. Pikachuzão, né? Lacrado agora, cowboy lacrou os vidros. Vamos viajar pro Nordeste sem película. Ele tem a Indo Blue aí, já depois até por cima. Mas mesmo assim, não deixa de passar, qualidade. E o carrão de vocês aí, ó. Lembrando, galera, não comprem patrocinados pagos nem Facebook. Só compre no meu perfil do Instagram, Henrique Bocão GFM001, com verificado na frente. Ou aqui na descrição do vídeo que eu deixo pra vocês. É uma promoção, 30 centavos cada número. O resultado já vai ser igual final de novembro ou início de dezembro. Aí, caminhãozão todo feito em detalhes pra vocês. Farol de milha no teto, teninha de rádio PX, suspensão A, eixo de ônibus, todos os pneus zero. Tirando o cabelo dos pneus essa viagem pra vocês aí. Vai custar em cheio a geladeira funcionando. Carregado de cenoura, eu tô carregado de cenoura e o cowboy carregado de batata. Aí todos os pneusão zero. Que a companheira tá com nós também, lá do Belo Horizonte, lá, o GBN também. Uma pezinha, uma escainha. Aí, bora, né? Mais uma Perbono Brasil. Olha, cenourinha aí no fundo aí, ó. Pra mostrar o que é o produto. Tá ruim de pneu, né? Olha aí. Tu é doido. Tá vendo os rodeiros, os tanques ali passando no guete. Só eu que fiz isso. Os mocofados ali não fez. Pegar a Rio Bahia sem ter tanto grau. E aquela interna, né, galera? Que é o sonho de todo mundo aí, ó. Aí. Vambora, né? Bora mostrar um pouco da viajada pra vocês aí. E aí, pra onde que eu vou levar esse caminhão? Deixa nos comentários aí. Deixa nos comentários pra onde que eu vou levar esse caminhão. E se você for o ganhador, o que, que é que vai mudar na sua vida? Eu fico curioso, quero saber o que, que eu vou mudar na sua vida. Então bora. Chama. Aí, rapaziada, já estamos aqui em Poções, na Bahia, de frente com Poço Reforço, do meu parceiro, Jones Lameiro. Nosso parceiro aí, GBN 146. Cowboy e seu truto aí, ó. Chuck Norris, ó. Dois escaneiros conversando de scanner. Ah. Deixa de ser ruim. Ah. Nem aquele caminhão todo amassado daquele jeito ali. Não bate igual a Scania. Bate. Nem daquele jeito. É, galera. Perdi um parafuso desse aqui. Liquidação demais, estrada tudo ruim. Aí o Jones tá ajeitando pra mim. Bambiou, né? Aí tá ajeitando. Só acho que eu vi quando eu parei de pôr fiscal e não perdeu o paralama, nem lanterna, nem nada. Só filé, o carrão todo sujo. Vou mostrar pra vocês ali. Ó, Jones, quem que é o seu cliente que mais te acelera? Eu já mando pra você, ó, oh, tá pronto amanhã. Hã?
Aí, ó. Prendendo ali, perto do parafuso. Vai arrumar um parafuso no lugar dele? Ó, oh, tem segredo ali ou pode filmar o estúdio? Pode filmar tudo. Então, mostrar pra vocês ali. Fez uma reforma aqui, trem. Barra toma agora, tá? O tamanho do compressor do homem. Você tá doido. Aí, galera, ó. Ó os lameiros. Pensa nos trem caprichados. Eu já fiz lameiro com umas 4 pessoas, mas o que eu mais faço é o Johnny. E não é na arroba, não. É porque quando o trem é top, a gente tem que passar para os nossos seguidores, nossos inscritos. Vou deixar o arroba dele aqui para vocês aqui, ó. Quem precisar, chama ele aí no Instagram. Ele só é enrolado. Eu também falo a verdade. Em vez de tem que ficar cutucando aí, ó. Para vocês aí. Inclusive o Lasqueira, que entrou na rodocaçando, fatalidade, mordeu o lameiro. Aí estamos fazendo outro aqui, ó. Vocês pensam, vocês olhando assim, vocês pensam que o lameiro vai ser branco, né? Não, isso aqui é um adesivo. Aí tá com o fundo. Tem que pintar. Adesivo pregado. Agora ele tá com a tinta branca aqui. Entendeu? Mas olha esse lameiro aqui, deu gosto de um dedo, ó. Tem vários tipos, tem gente que gosta mais fininho, aí mais, fica mais balançando. Ó, Jones lameiras aqui, com certeza isso aqui é Costa. Alguma parceria que ele faz com algumas pessoas, colocar a propaganda dele, aí ele faz um descontinho. Só que a propaganda vai nas costas, galera. O homem tá investindo aqui nos paralama, acessório, e ele salva a gente direto. Bora, bora, só o que você tá falando aí? Aí, galera, agora vai começar a bruxaria. Aqui no Tucano, dando mais um grauzinho. Vai botar pegada, né? Pra nós botar pegada, eu te disse. Olha aqui esse ferramenta. Golzinho ficou atrapalhando. Eu queria fazer um rio de longe. Aí, fude aí. Produto de Jequiti? Bora, só nave aí, ó. Olha o kit aí, ó. Kit viagem, mano. É, o que é que tem aqui dentro? Aqui é o spray. Eu vou usar ali, ó. Esse resto aí pra guardar lá na caixa e isso aqui nós guardamos dentro. O resto pode eu guardar na caixa. Comprar uma rede. Comprar uma rede que você dormir comigo, eu custa dormir, mas na hora que eu durmo, eu já acordo em cima da mulher, cara. Ó. Aí, se você dormir naquela cama comigo ali, eu vou te pregar a navata. Você vai ver. Você vai ver. E se dormir na rede, eu rolar na cama e ficar por baixo de você, ó. O que acontece? Ó. É, meu velho. Um pouco não. Bora, né? Começar a bruxaria aí mais uma vez aí. Aí, chofé ligado. Nossa, perdi a cenourinha, tudo ali atrás e colocar outra ali. Bora, rapaziada. Dá um Chuck Norris aí, ó. Manda um salve pra galera aí, Chuck Norris. Chama. Ah. Bota aí o nome da cidade. Maringá, Paraná, Brasil. Representante da beleza masculina, eu. Mentiroso, velho. E invente, hein? Japa louco. Japa louco? Japa louco. Representante da beleza masculina do Paraná, Brasil. É. Esse lá no Paraná só tem viado. Os meninos do tio Bez. Aí sim. Alô. E aí, já tá participando da saunzinha? Opa! Ah? Um pouquinho, né? Ganhar, nós vai levar lá no Maringá. Tem parente lá, hein? Tem parente lá direto. Eu vou pra aquela represa lá, ó. Perto daquela cidade ali, como é que chama? Você passando Presidente Prudente por dentro ali, ó. Presidente Prudente, Cavalheiro. Você passa Presidente Prudente pra. Pra sentido Maringá. Você. Presidente Trapozinho, a divisa Santo Inácio. Santo Inácio, lá que é a represa, tem um condomínio. Eu vou pra lá direto. Visualize seu sonho. Visualize seu sonho? Chama, boa, boa. No grau. Isso aí então, galera, começa outro vídeo aí daqui pra frente. Já fala o que você vai fazer com esse spray aí. Que tu vai deixar todo mundo curioso, eu mesmo sou curioso quando tô assistindo. Falei que ia botar todos os pneus zero, mas step a gente não coloca zero, nem os caminhões. Só que o pessoal tava falando que eu coloquei aqui o pneu, tá rachado, o pneu nem estilo borrachudo não era assim. É. Tá aí, ó, e a roda colocamos. Vamos dar um grauzinho aqui, tipo Mike Pinturas. Alô, Mike. Ó. O Mike vai perder o serviço dele pra mim, só tem boca não. Olha aí. Olha. Ó, ó. Nem escorre, né? Ó, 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 o Mike pintando. Como é? Como é? Ó. Não, você pode crer,
Ó. Vou gritar. Ô, pinta as rodas da frente de preto pra nós ver como fica. Pegue esse carro. Pinta lá. Mas não, o carro agora das pessoas, a pessoa não quer ficar com a tinta na roda zero de luminidez. Tu já fazia isso aí? Hã? Tu já fazia isso toda aí? Toda vez que eu pego um spray na minha mão, enquanto eu não cabo com a tinta dele, eu não sossego, só sai rodando assim. Pois ó. É, você só pintou a roda e agora você vai fazer o que com o resto do spray? Não sei não. Aqui tá. Não vai dar jeito, porque o Mike pintou esses dias, mas se nós for na carreta de lá, olha a carreta de vocês, você vê. Agora, olha. Tá. Nossa, cheio, né? E a altura, padrão? A altura é padrão, tipo padrão que a equipe adere. Não tem nada pintado. Tudo cascado aí. Agora ele não vai dar um jeitinho aqui agora. Ó. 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 Já mostramos o resultado em breve. A dificuldade agora é finalizar o canal. O vídeo do canal. Eu deixei a enquete. Pinta a roda de preto ou não pinta? É, pra pintar a viagem. Vai ver. Tá diferenciado. Mas ficou bonito nesse caminhão, velho. Olha limpinho o trem. É ó, é ó. Ó. É outra coisa. E agora destino é outro. Beverly Hills. Beverly Hills? O que, é que você me disse, cara? Tem mais. Dormiu desde que saiu de casa. Só dorme. Só dorme. Soneca. Isso aí então, galera. Finalizar o videozinho. Vamos começar a odiar, né? Caminhão no grau e botar o corro aqui. Filmar pra vocês no sertão. Mano. Caminhãozão de seis. Link na descrição do vídeo. Não comprem patrocinados pagos no Instagram. E não comprem Facebook. Não tem Facebook. Se chegar alguma propaganda pra vocês em Facebook, é que estão hackeando. Não só eu, mas várias pessoas aí. Com nossos vídeos, copiam nossos vídeos e postam um link falso. Mas aqui na descrição do vídeo do canal, não tem erro. Fica salvo aqui pra vocês. E no meu Instagram oficial, que tem o verificado na frente. Uma promoção 30 centavos. Vamos sortear esse caminhão agora, final de novembro ou na primeira semana de dezembro, hein? Bora! Boa sorte pra cada um, então. Bora se jogar. Papai te abençoe. Aos dure.